Sabe qual é o meu nome, arrombada? Manuel Lacron. Eu tô com meu óculos lacrando pra caralho, tá ligado? Uhul! Caralho, mano, conseguiram cagar até com arco-íris, né, mano? Tu percebeu, brother? Esse bagulho aqui, ó, tá vendo aqui, ó, ó lá, isso aqui, tá vendo isso aqui? Já era, mano, esse bagulho aqui, ó. Esse bagulho aqui, ó, pronto, agora, né, os caras vai, ó, se tu tá usando, você tá usando o Paint da Microsoft, tá ligado? Que é de 1900 e bolinha, você tá lacrando, né? Hoje tá assim, tá ligado? Usou um bagulho desse aqui, né? Os caras... pra mim, isso aqui é um arco-íris, tá ligado? Aqui, né, molecão? Aqui, ó. Pra mim, brother, isso aqui é um arco-íris, né? É um arco-íris em cima de um óculos, né? Mas aí, adivinha? Ó. Ó. Ó lá, tá lá, né? Ó, aqui, ó. Se liga, ó. Observa, né? Vamos observar, tá ligado? Pra aqui, né? Cadê? Aqui. Vamos ver aqui, né? Aqui. Vamos lá, né? Emmanuel, como que é? Meu nome é? Meu nome? Eu esqueci meu nome. Meu nome é Manuel Lacron, tá ligado, né? Aqui, ó. Eu lacrei, eu tô usando o Paint do Microsoft Windows, tá ligado? Que é de... Aqui, ó. Microsoft Paint. Olha lá, né? É de 1900 e bolinha. Se tu for analisar, moleque, se liga, quer ver? Ó, Wikipedia, vai. Olha lá. Wikipedia, né? Microsoft Paint. Olha a data do bagulho, tá ligado? Aqui, ó. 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 Já era, pronto, já era. Isso aqui já é o símbolo da, né? Conseguiram cagar, tá ligado, né? Pegaram a porra do arco-íris que até então... Significa isso aqui, né? Isso aqui, tá ligado, né? Aqui, né? Ó, ó. Arco-íris é isso aqui, porra, né, moleque? Né? Aqui, né? Aqui, né? Ó. Né? E significa isso aqui, o óculos aqui, né? Aqui, ó. Bom, significava, né? Significava, porque a galera, ó, até aqui, ó, pronto, já era. Tu usou o Punch, brother, lá, né? Usou o Punch, você já era, já tá lacrando, né? Ó. Olha a data do bagulho, tá ligado? Ó, lançamento em 1985. Olha lá, né? Conseguiram cagar até o Paint, mas demorou, né? Ó, vamos lá. Aqui, ó. Segundo Manuel Lacron, que é eu, né? Que cá estou eu, né? Um arco-íris também popularmente denominado Arco da Velha. Interessante, né? Olha lá, aqui. É um fenômeno, tá ligado? Isso aqui, brother, né? Representa um fenômeno aqui, ó, né? Sabe, né? É um fenômeno, né? Aqui, ó, né? Não é o Ronaldo, não, cara. Óptico e meteorológico. Ou seja, essa porra aqui, brother, é algo que envolve o clima, a chuva lá, o vento, a nuvem. Reflete lá no olho do boga, tá ligado? E aí nasce esse bagulho aí, né? Aqui, ó, né? Que separa a luz do sol em seu espectro, aproximadamente, né? Contínuo. Quando o sol brilha lá no meu boga, tá ligado? Né, molecão? Aqui, ó, né? Sobre gotículas de água suspensa no ar. É um arco multicolorido. Aqui, né? Tá vendo aqui, né? Multicolorido com o vermelho em seu exterior e o violeta em seu interior, né? Aqui, ó. Imagens, né? Eu quero imagens. Colim. Olha lá, né? Tá aí, né? Arco-íris, olha lá, tá vendo? Aí adivinha, né? Estamos em 2021. Os caras pega uma coisa que já é milenar, tá ligado? Entendeu, moleque? Né? O ser humano pega um bagulho desse aí milenar, né? Esse bagulho aqui, né? Eu tô com medo de usar o óculos, tá entendendo? Eu não, o Ricardo não. Quem tá usando é o Manuel Lacron. Demorou, moleque? Fechou? Quem tá usando o óculos é o Manuel Lacron,
Não é o Ricardo não, que senão eu vou tomar no cu, tá ligado? Entendeu? Tá bom? Hoje eu sou o Manuel Lacron, porque eu tenho que lacrar, né, ó. Inclusive, né, eu lacrei até o no punch, ó lá cá, ó, né, aqui, ó, né. Eu consegui lacrar até no punch. Por isso que eu falo, tá uma merda, moleque. Vou falar pra tu, viu? Às vezes eu sinto o campo magnético invertendo. Cadê ele? Campo magnético. Às vezes, mano, eu olho. Antes eu tinha. Eu falava, caralho, mano, tomara que eu nem, né? Que eu nem vejo essa porra aí, porque é foda nesse bagulho, né? Às vezes eu vejo esse bagulho aí invertendo, e aí às vezes eu entendo por quê, tá ligado? Entendeu, molecão, né? Puta que pariu, mano. Que merda de mundo que nós tá, né, mano? Por isso que eu adoro olhar pra foto. Adoro não, né? Não pode adorar, né? Mas eu gosto de olhar pra foto dessa pessoa aí, ó. Eu gosto de olhar pra foto dele, mano. Isso aí, ó. Vendo aí, ó? Né? Eterno Clodovil. Sabe por que eu gosto de olhar pra ele, molecão? Ele é mais homem, ele, hein? É mais homem do que muito homem que lacra com essa porra aqui, tá ligado? E bota a camisa, né? E bota a camisa e vem lá com as cores do bagulho lá, né? Aqui, ó, né? Ai, que eu estou lacrando. Eu tenho raiva que as pessoas, em vez de construírem algo novo... Pronto, já era isso aqui, ó, ó, ó. Usou o punch e você lacrou aqui, ó, né? Deixa eu vou até abrir, porque eu sou o Manuel Lacron, tá ligado? Né, molecão aqui, né? Pronto, já era, já lacrei, né? Pronto, vamos lacrar. Pronto, aí, garoto do caralho, porra, aí 06. Porra, já tem um nome pra colocar no RG, né, molecote? No CPF, né? Já tenho até o... posso tirar minha habilitação, mas o meu carro tem que ter essas cores aí, né, molecão? O Manuel Lacron, o carro dele tem que ser assim, ó, né? Eu tenho raiva dessa galera que milita, né? Como que é? Que faz militância. Eles não criam algo novo. Tipo assim, tá ligado? Os caras não criam... Porra, pegaram um bagulho que já é... né? Já existe há séculos, né? Daqui a pouco, brother, se liga na ideia, né? Os caras vão pegar esse controle, né? Aqui, não, esse caderno aqui, se liga. Tá vendo? Não, aqui, ó. Aqui, ó, daqui a um tempo, brother, o ser humano, ele vai pegar essa escova de dente aqui, ó, né? Só se liga, o ser humano vai pegar essa escova de dente, né, e ele vai fazer uma militância, tipo assim, ó, quem usar, as pessoas que usarem a escova de dente da cor abóbora, laranja, né, não pode entrar dentro do zoológico, tipo assim, tá ligado, tá entendendo? Eles vão pegar a porra da escova de dente, né? Que antes era pra coçar o cu, tá ligado, molecão, né? Tu coçava o cu com ela e o saco, né? Agora não. Agora vai fazer militância com a porra da escova de dente dessa cor aqui, né? Falei, caralho, mano. Né, brother? Fala, olha. E aí eu olho pra um bagulho desse aqui, molecão, ó. Eu olho pra... Eu olho não, né? Eu sinto essas porra aí, ó, né? Olha lá, campo magnético. Né? Aqui, ó. Pronto, melhor ainda, né? Ó, inversão, né? Que aí é pra fuder de vez, tá ligado? Aqui, né? Aí eu olho pra esses bagulho aí, ó. E aí eu fico pensando comigo mesmo, sozinho. Eu falei, caralho, eu acho que nós, seres humanos, brother, a gente não merece, mano, tá ligado? A vida linda do que é aqui, ó, ó. Um lugar bonito desse aí, ó. Vendo? Aqui, ó. Cadê? Pronto, já era. Se tu vê um arco-íris lá no meio da floresta... vai ter 20 pessoas lá fazendo militância, tá entendendo? Vai... agora é assim, brother. Qualquer foto que você vê aqui, ó, né? Qualquer foto que tu vê com arco-íris, brother, se tu chegar lá no foco do arco-íris, tu vai ver 40 ser humano, tá ligado? Lacrando aqui, ó, né? E eu sou o chefe, tá ligado? Eu sou o gerente, eu aqui, o Manuel Lacron, que eu vou lacrar, né? Tá ligado? Eu tô quase pegando esse óculos. Ó, aqui, ó. Picar ele no burro, tá ligado? Entendeu, molecão? Eu tenho raiva, sabe do que, brother? Porra, vocês que querem lacrar com os bagulho, mano.
cria um algo, cria um bagulho, sabe? Cria lá uma letra, uma sigla, né? Cria um logotipo, tá ligado, né? Pega lá o aqui, ó, tu pega lá o Paint, ó, olha como é fácil criar para tu criar algo, tá? Ah, por exemplo, vai. Eu vou criar aí a sigla eu sou o Manuel Lacron, né? Eu vou criar, brother, a sigla do, deixa eu ver aqui. Vamos ver. Caralho, eu quero um pincel grosso, mano. Isso, né? Vamos supor. Eu vou criar a sigla do... Ó, eu vou criar o partido, brother. O P, né? Partido. Dos Coça. Ó, aqui, né? PC. P mesmo, né? Pode crer, vai. Pronto. Um novo PCC, vai. Né? Tá aqui, né? Eu, Manuel Lacron, tá ligado? Criei um PCC, o Partido dos Coça-Cu, tá ligado, né? Que é pra você coçar o cu com isso aqui, ó. Isso aqui, né? Aí tu coça o cu com isso aqui, não coça com a mão não, com isso aqui. Né? Eu, né? Meu nome é Manuel Lacron, que eu tenho que lacrar, tá ligado, né? Estou lacrando, inclusive aqui no Punch, já, né? O bagulho existe há mais tempo do que os lacradores e já era, pronto. Usou o Punch, você tá lacrando, fudeu, tá ligado, né? PCC, né? Aqui, ó. É a sigla do meu partido, né? Partido dos Coça-Cu, tá ligado? O que eu vou fazer, mano? Eu preciso de um emblema, né? De um símbolo pro meu partido, né? O que eu faço? Eu pego um pincel, o pincel da cor amarela, né? Eu faço um quadrado, tá ligado? Pã, um quadrado, né? O da cor verde, eu faço aqui, ó, indo pra lá, tá ligado? Pã, né? E com a cor roxa eu faço um risco no meio. Pronto, já era. Tá aí, ó. Tá entendendo? Essa vai ser o meu símbolo pra eu representar o meu partido, tá ligado? Eu, Manuel Lacron, que tá aqui, né? Manuel Lacron, aqui estou lacrando com meu óculos, né? Aqui, né? Né? Estou lacrando com meu óculos, né? Estou usando um Paint também, que é para lacradores. Aqui está ele, né? O Punch também é para lacradores. Valeu, Bill Gates. Você fez o lacrar, né? Então, pronto. Manuel Lacron criou... Aqui, ó, né? A porra do partido. PCC. Partido dos Coça-Cu. E aqui tá o nosso símbolo. Pronto, ó. Bate palmas, né? Cadê as palmas? Cadê as palmas? Eu tenho aqui palmas. Tocantins, quem mais? Amapá, tá ligado? Aqui, ó. Né? Vamos bater palma, né, molecão? Aqui, ó, né? Isso, vamos bater palma. Cadê? Aqui, ó. Isso, vamos. Lacrei nessa merda, né? Aqui, ó. Sou Manuel Lacron. Acabei de criar o meu partido. PCC, Partido dos Coça-Cu. E aqui está o meu símbolo, o meu emblema, né, mano? Aí adivinha. Não, né? Em vez da galera do... O pessoal aí que faz militância, né, mano? Não preciso falar, né, mano? Não preciso falar, né? Ó. Usaram um... algo que já existe desde lá dos princípios, né, mano? Olha lá, né? Olha lá, né? Isso aí, porra. Usaram a natureza pra criar a porra de um bagulho aqui, né? Aqui, né? Aqui, ó. E aí a militância usa isso aqui pra poder... Ah, isso aí é a nossa representatividade. Caralho, mano. Por isso que eu gosto de olhar pra ele aí, ó. Tá aí, bora, de um ser humano que não ficava com essas putaria aí, tá ligado? Ele falava, mano, não precisa de representar nada, tá ligado? Aqui, ó, ó. É simples, mano, aqui, ó. Tira o... Não, não, fica aí, eu vou abrir esse partido aí, mano. Dos Coça-Cu. Aí eu vou ficar... O objetivo do partido, brother, é... Como que é? Os objetivos do meu partido vai ser o quê?
Eu vou montar duas barracas na praia só pra coçar cu, tá entendendo? De graça, de graça. De graça. Põe uma cadeira, tu vai lá, aí tu senta e a gente vai. A gente do partido, né? Eu sou o presidente, tá ligado? Vai ter os vereadores aí, eles vão ficar coçando o cu, né? Mas aí eu não vou. Eu vou criar o meu símbolo, tá? Aqui, né? Aqui tá o meu, né? O meu símbolo. Eu não vou pegar aqui um. Algo milenar, tá ligado? E vou. Ah, não. Agora isso aqui representa a gente. Porra nenhuma, caralho. Né, mano? Por isso que eu fico olhando para a inversão do campo magnético, né? Aliás, eu fico sentindo ela, né? Eu percebo. Então, opa, tá aumentando. Aí eu entendo, sabe? É, agora eu entendo. Eu, né? Agora assim o arrombado tá entendendo por que que o. Que essa. Que o. Que a inversão tá, né? A inversão do campeonato magnético, né, moleque? Campeonato magnético 96 do Super Nintendo, lembra? Que tem um cachorro, então. Por isso que eu. Aí, ó. Homossexual, mais homem do que os próprios os homens de hoje, tá? Sabe, mano? Sabe? Aí, ó. É Clodovil Hernandes. Eu gosto de olhar, mano, pra ele. Porque ele falava uns bagulho. Que aí os caras hoje, né, foram morar lá na Espanha, tá ligado? Ai, se virar pipoqueiro do meu país, né? Que, né, o cara falava assim, ai, se esse cara for o novo pipoqueiro do país, que vai fazer pipoca, né? Eu vou embora pra Espanha, tá? Mano, eu queria casar uma, ó, eu queria chamar o Dana White, tá ligado? Cadê ele? Aqui é o Dana. Eu, aliás, chamar não, eu vou passar um fio pra ele, brother. Se liga na ideia, ó. Né? Eu vou falar, aí Dana White, eu tenho uma luta pra casar aí, ó. Mas espera acontecer a inversão do campo magnético, tá bom, o Dana White, tá? A luta que vai casar, mano, vai ser entre Clodovil Hernandes e contra a pessoa que foi embora lá pra Espanha, tá bom? Tá bom, Dana White? Demorou? Assim que acontecer a inversão do campo magnético, aí a gente vai casar a luta. A gente vai, né? A gente vamos casar a luta do Clodovil com a pessoa que foi lá pra Espanha, né? Simplesmente porque o cara virou o novo pipoqueiro do Brasil, tá ligado? Né, moleque? Caralho, brother. Não, sério, eu comecei a ficar com medo, mano, de usar essa porra aqui, ó. Tá ligado? Eu comecei a ficar com medo, brother. Na moral, tá ligado? Eu comecei a ficar com medo de usar esse óculos aqui, mano. Aqui, né? Nos meus vídeos, né? Tem vídeo meu, cara, que eu falo que eu mudo as fantasias, né? Eu tenho vários tipos de máscara, chapéu, boné, óculos, sabe? Eu tenho um monte de fantasia aqui, né? Coisa que pintinho amarelinho é. Como que é o nome? Galinha pintadinha, tá ligado? Que é fantasia, né? E aí eu comecei a usar, olhar para esse óculos aqui, ó, né? Eu comecei a olhar para ele, eu fiquei com medo. Eu falei, caralho, mano, se eu fico usando essa porra desse óculos aí. Com esse arco-íris, adivinha o que que vai acontecer? Eu vou começar a receber xingamento, né? Ah, tu tá correndo com esses bagulho aí, ó. Eu não vou nem escrever aqui a sigla, tá ligado? Nem vou. Tanto é, brother, que vou, ó. Tu escreve arco-íris, ó. Tu percebeu, ó. No Google, hein? No Google, tá ligado? Ó. Tu coloca arco-íris, ó. Ó lá, ó lá, ó. Ó. Ó, observa, observa. Homem que comoveu a web com arco-íris duplo. Caralho, tá. Ó. Nada falando sobre a categoria. Percebeu? Escreve arco-íris no Google. Não vai ter, brother. Não, não.
Não vai aparecer assim, esse símbolo está defendendo a categoria dos homens que comem chocolate Nestlé, tá ligado? Tá entendendo? Não, cara. Puta, mano. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo, porque, moleque, o dia que vier. Que vinha desgraçado, tá ligado? Ai, tu não. Você faz parte do nosso time, então pra que tu tá usando esse óculos aí, ó? Vai acontecer isso, tá entendendo? Ó. Vai chegar o dia, brother, que se tu tiver com a camisa na rua com esse bagulho aqui, ó, você vai tomar uma pedrada, vai ser lixado, tá ligado? Pode ter certeza. Usou camisa, óculos, boné com esse bagulho aqui, ó, né? Com arco-íris, já era. Se. Vão te julgar, vão falar assim: ah, olha lá, ó, tá, ele tá defendendo a causa lá. Ih, mano, porra. Eu vou olhar de novo pra ele. Muito bom. Obrigado pela sua passagem na terra, tá ligado? Tá entendendo? Clodovil Hernandes, né? E ele foi o suficiente, mano. Tudo que ele falou tá lá no. Tu vai no YouTube, brother, aí, ó. Vai na porra do YouTube, tá ligado? Começa a assistir as coisas que o Clodovil fala sobre. Não precisa estar com esses bagulho aqui, entendeu? O que tu é, brother, sabe? O que tu é, o que tu vai deixar de fazer? Entra dentro do teu quarto, entre quatro paredes, tá entendendo? Lembra da escova? Ó, aqui, ó, né? Lembrou da escova? Agora eu vou te lembrar do partido. Lembra lá do partido? Partido dos Corsacu, né? Tá aqui o meu símbolo, né? O nosso emblema. E aí sim eu vou colocar, mano. Isso aqui, né? Eu vou pegar um óculos e vou mandar eles colocarem na camisa, no boné, no óculos, no, na bermuda, né? Esse símbolo aqui, tá ligado? Eu não vou pegar aqui o símbolo do arco-íris, que é algo milenar. Não tinha nada que tá com. O ser humano não tinha porra nenhuma de ficar alterando os bagulhos, tá ligado? Mas e aí? Tá, né? Deixa eu ficar olhando que. Enquanto isso, eu tenho luz e energia, tá ligado, né? Pra poder ligar a internet, né? Deixa eu olhar bastante pra inversão do campo magnético, né? Olha bem. Olha pro Clodovil, né? Isso. É, valeu, valeu mesmo, porque. Quando você. Mano, se ele tivesse vivo hoje. Pode ter certeza. Ele ia ser contra. Ele ia ser contra as pessoas que usa. Que sabe que defende esse bagulho aqui, ó, entendeu? E bota as coisas coloridas lá. E vai pra rua fazer. Como que é? Passeata, né? Não é necessário. Assiste. Aqui, ó. Agora sobre a outra causa lá, né? É. Morgan Freeman. Aqui, ó. Tu escreve assim, ó. Tu coloca assim, ó. Como que é? Dia da consciência, né? Como que é? É isso mesmo, aqui, ó. Ó, é 50 segundos. Se liga, ó lá, aqui, ó. Um minuto, vai. Aí, ó, né? Aqui, ó. Um minuto. Se liga, ó. Eu vou abrir a tela pra tu conseguir ler. O Morgan Freeman é negro, não é? Ele é negro, tá vendo lá, né? Aqui, ó. Ele é negro, né? Morgan Freeman é negro. O rapaz, ele perguntou sobre o Dia da Consciência Negra. Aqui, ó. Aqui, ó, né? Ó, o rapaz, o jornalista lá. Ele perguntou para o Morgan Freeman o que ele acha sobre o Dia da Consciência Negra. Ele respondeu algo no nível do Clodovil. Ele é gay, né? Lembra, né? O Clodovil é gay, né? Se tu escutar as opiniões dele sobre esse o universo aí que criaram, tá ligado, né? Com essas porra aqui, tá ligado, né? Isso aqui, tá ligado, né? Isso aqui, ó, né? Porque isso aqui é algo maravilhoso, né, cara, né? O arco-íris, ele é algo milenar, né, mano? Desde lá da, né? Desde os tempos antigos existe arco-íris, tá entendendo? Tá, ó.
Eu vou abrir a tela, né? Só pra... Tu lê, brother? É um minuto isso aí, ó. É um minuto. Observa o que o Morgan Freeman fala sobre o mês da consciência negra. O mês, né? Olha lá. Ó, observa, se liga, ó.
Ou seja, tá entendendo? O Clodovil, cara, ele era contra parada gay, o dia da consciência da piroca, da rola, da xoxota, do cu, tá ligado? Tá entendendo? Tu vê lá o que o Morgan Freeman falou, o que é que ele falou ali, brother? Resumindo, né? Vamos supor, você nasceu na Holanda, né, pá? Tu nasceu na Holanda, aqui, ó. Tu é um holandês, pá, tu, tá ligado? Tu vai querer um dia pra comemorar o teu dia, que tu é holandês? Tipo assim, ah, não, dia 14 de setembro é o dia dos holandeses, né? Aí tu tá no meio de um monte de cearense, tá ligado? Cearense da cabeçona, né? Aí tu é um holandês. Tu vai querer que todos os cearenses façam um feriado só pra comemorar o teu dia? Tu é especial, molecão? É mesmo? Então, tu nem precisa tomar a vacina, né? Se tu é especial, caralho, tu não vai pegar vírus, tá ligado, né? Entendeu? Ó. Tem a mesma ideologia, pô. Né, cadê ele? Aqui, ó. Clodovil e o... Aí o Morgan Freeman. Ó, gay, tá ligado? Gay. Negro. Ser humano. Tá entendendo? Ser humano. A porra de um ser humano, que nem eu e tu. Que nem a porra do... Aqui, ó. Do LGBTY, 3 pi ao 14 vezes 4 elevado ao quadrado, vírgula, a fórmula de Bhaskara, mais PTQ, LGBTQS, AZ, Y, aqui, né? T, Y, I, O, Q, J, todas as letras do teclado, tá ligado? Entendeu, mano? Ó, daqui a pouco, brother. Ó, hoje escreve assim, né? Cadê? Aqui, ó. A sigla hoje é, cadê? É LG, como que é? BT, ó lá, se liga, ó, observa, né? Ó, hoje a sigla é aqui, né? É LGBTQIA+. Ó, que ano que nós estamos e o dia, né? Aqui, né? Vamos ver o dia e o ano, né? Aqui, ó, né? 5 de julho. Né? De 2021, tá ligado, né? Aqui, né? Ó. 5 de julho de 2021, né? 2021, hoje, né? Pá, né? Aqui. Ó, 2021, tá, né? A sigla é essa aqui, né? Pá, 2021, né? Cara, ó, daqui a 5 anos, mais ou menos, vai, 10 anos, vai. Opa, deixa eu olhar, que eu já tô esquecendo, tá ligado, né? Deixa eu olhar um pouco, né? Eu tenho que ver, né, molecão? Pera aí, inversão do campo magnético. 2021, ah, vai, demorou, vai. Vamos chutar, né? Eu tenho que olhar pra inversão do campo magnético sempre que eu vou falar, contar os anos, né, na minha vida, eu, né, tá, se agora em 2021 tá assim, ó, LGBTQIA+, né, pode ter certeza, cara, no, aqui, ó, né, em 2025, molecão, em 2025, eu vou te mostrar como que vai estar a sigla, tá ligado, vai estar assim, ó, vai estar, ó, a sigla, tá ligado, né, a sigla da representatividade, né. A sigla vai estar assim, ó. Se liga, ó. A, B, C, D, E, F, G, H, K, Y, né? Não. A, H, vai. I, J, agora é o K? Tanto faz, né? L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z. Né? Aí mais, como que é? Isso, mais, né? Isso. Isso é chapéuzinho. Cadê? E não dá, né? Mais estrelinha, né? Aqui, ó. Isso, estrela. Circunferência, né? Isso, espaço, né? Isso, vírgula, tá ligado? Né? Vírgula.
3,14, né, que é a fórmula de Dupin, né, isso, né, mais a fórmula de Bhaskara, que é o quê? Eu esqueci a fórmula de Bhaskara, né, mas vai, menos, tá ligado, menos 98, né, aí vem S, W, O, P, tá, Y, T, F, V, C, M, em 2025, pode, vai, 2010, vai, a sigla do da inclusão social, né, como que é? É da causa, né, a causa aqui, né, aqui, ó, né, em 2030, vai, vai, em 2030 vai estar assim, ó, no final, molecão, no final, aí vai estar assim, ó, elevado ao quadrado, tá ligado aqui, ó, que eu não sei fazer no teclado aqui, eu não sei fazer aquela bolinha pequenininha, sabe, eu não sei, tá? Pronto, tá feito, cara, tá entendendo? Hoje, né, hoje é LGBTQIA+, né, hoje, né, 2021, tá ligado, né, tá aqui, né, a sigla contempla, né, pessoas, né, de todas as todos os lutadores do Street Fighter, tá ligado? Ryu, Ken, Chun-Li, Vega, Mestre Bison, Liu Kang, Naruto, todos os lutadores, tudo junto, é a causa, né? 2021, tá ligado? Pode ter certeza, moleque. Se continuar do jeito que tá, bicho, deixa eu olhar de novo, né? Deixa eu olhar de novo, cadê? Aqui, ó. Vamos, filha da puta. Parece isso, né? Eu vou olhar de novo pra quem? Pra isso aí, ó, tá ligado? Isso, deixa eu olhar bastante, né? É a inversão do campo magnético, né? Isso, olha bastante, tá bom, Ricardinho? Isso, olha bastante que ainda você tem luz, né? Você ainda tem energia, tá ligado? Né? Tá, vamos voltar pra lá, né? Se... Pã, né? Se der tempo, tá ligado? Em 2030, a sigla vai... E disso aí, cara, vai pular pra isso aqui, ó. Pode ter certeza, vai ser isso aí, ó. A sigla. Elevado, né? Aqui, né? Elevado ao quadrado, aqui, né? Elevado. Elevado ao quadrado. Mano, ó. Tu viu o que... Ó, o que foi... Pra poder finalizar, né? 41 minutos... O que foi que tu entendeu sobre a posição de um negro, de um ser humano negro, né? Não existe a necessidade, cara, de um dia. Ah, hoje é o dia da escova de dente, tá, né? Pá, né? Aí amanhã é o dia do palito de dente, né? Aqui, né? Aí depois vai ser o dia do mouse, aqui, ó, né? Aí, né, na próxima quarta-feira é dia da luva, aqui, ó, né? Aí, na próxima sexta-feira é o dia do dedo, tá ligado? Aqui, ó, né? Aí, depois vai ser o dia do controle, aqui, né? E depois o dia do cu, tá ligado? Aqui, né? O dia do cu. Tu percebeu, cara, o... Pelo... A posição de um ser humano, bro, de um ser humano que não quer causar, tipo assim, não é nem que não quer, tá ligado? Não existe a necessidade, ah, tem que ter o dia do, sabe, de tal coisa, de tal coisa. Ele é negro, mano, tá ligado? Ó a cor dele, ó, entendeu? É negro, ele em um minuto, tá ligado? Bastou um minuto pra ele botar o mundo. Ele causou isso aqui, molecão. Esse bagulho aí. Pode ter certeza, tá ligado? Aquele um minuto ali de resposta que o Morgan Freeman deu, ele antecipou a inversão do campo magnético. A mesma coisa, brother. Quando você começar a ver as entrevistas que fizeram com o Clodovil sobre gay. Gay. Ele é um gay, porra. Tá ligado, molecão? Tá entendendo? Por isso que eu gosto, mano, de olhar pra ele. Melhor ainda pro Morgan Freeman, né? Assim, né? Na situação dos negros, né? E dos gays, né? Tá entendendo? Né? Por isso que eu considero pra caralho. Lembra aquilo que eu falei? Ele é mais homem do que muito...
do que muito homem que existe hoje aí, mano, que no caso é gay, né? Cara, se tu é gay ou homossexual, cara, pode ter certeza, brother. Tu não existe a necessidade de tu querer, ah, eu preciso ter um dia pra mim. Eu preciso de 80 reservas na faculdade, né? Como que é? Ah, no Enem tem que ter 80 provas diferentes. Por quê? Porque eu sou gay. Tá ligado? Aqui, né? Aqui, né? Sabe? Ou se não, ah, precisa de 38 vagas no estacionamento do Carrefour porque eu sou negro, tá ligado? Já imaginou, moleque? O que vai acontecer é isso, molecão, tá entendendo? Vai chegar um momento que você é holandês, lembra? Tu nasceu na Holanda, tu é holandês, tá ligado? Vai chegar um momento, molecão, que você vai, simplesmente pelo fato de tu ser holandês, tu não vai poder entrar no mercado para comprar café, tipo assim, tá ligado? O segurança no mercado, ele vai olhar para tu e vai falar o seguinte, ó, porra, você é holandês, né, amigão? Você veio comprar o quê? Café? Ó, o dia pra holandês comprar café é toda terça-feira, tá bom? Tá ligado, molecão? Aí, pá, você é. Vai, vamos supor. Você é boliviano, tá ligado? Você nasceu na Bolívia, né? Aí você vai lá pra Argentina, vai, tá ligado? Na Argentina, brother, tem uma lei. Pra você consertar o pneu da tua bicicleta, se tu é um boliviano, tu só pode consertar o pneu da tua bicicleta todo dia 17. Somente aí, tá vendo? Quando for no dia 17, aí você pega a tua bicicleta, vai numa borracharia, tu é boliviano, lembra? Então, esse é o teu dia, né? O dia do boliviano consertar o pneu da bicicleta, né? Vai ser dia 17, em qualquer borracharia. Maravilhoso? Né? Porra, imagina, né? Tá entendendo, molecão? O fio da meada? O fio da meada é isso aí, ó. Um negro sabe que não precisa ter um dia pra ele. A mesma coisa o gay, tá ligado? O gay sabe que não precisa, brother. E tu vai. Você. Quanto mais exigente, cara, ficar do jeito que tá aí, ó, tá ligado? Quanto mais exigente for, né? A L, né? Antes era GLS, lembra? Era gay, lésbico e simpatizante. Era só isso, né? Ó, né? Em 2030, né? Cadê o bagulho, né? É, em dois, eu acho que em 2025, moleque, ó, daqui a 4 anos. Daqui a 4 anos já vai ter essa merda aí, ó. Entendeu? Aí tu pergunta pra mim assim, pô, Ricardo, mas tu é racista? Tu não gosta de negro? Eu falo pra tu, não, caralho. Aí tu fala assim pra mim, pô, Ricardo, você é homofóbico? Você não gosta de gay? Eu falo pra tu, não, não, amigão, eu não gosto de gay, tá ligado? Tipo assim, quer dizer, eu não sou contra gay, né? É. Eu tenho que saber me explicar, senão é foda, né? Você pergunta pra mim, Ricardo, você é contra os negros? Eu falo, não sou contra os negros. Você fala pra mim, Ricardo, você é contra os gays? Eu vou te falar, não, cara. Eu não sou contra os gays, tá entendendo? Ó. Ser humano, do mesmo jeito que tu é, eu também sou, entendeu? Todos nós, molecão. Tá vendo esse bagulho aí, ó? Tá entendendo? Pesquisa sobre. Pesquisa o que é a inversão do campo magnético, tá ligado? Tu escreve a palavra, ó, Canadá, agora em 2021, né, ó, Canadá, ó. Eu só escrevi a palavra Canadá, hein, ó lá, ó. Mais de 500 podem ter morrido com onda de calor, tá entendendo, molecão? Canadá em 2021, tá entendendo? Ó, aqui, ó. Ó lá. Nuvens cuspindo fogo. Ó, 50 graus no Canadá. Pessoas que moram lá, tá ligado? Tá entendendo? Ou seja, entendeu, molecão? Né? Resumindo, cara, resumindo. Nós somos a mesma.
parece que não, né? Ou, por causa dessas siglas, o ser humano, ele já não é mais igual, tipo assim, tá ligado, né? Isso aqui é um negócio, isso aqui é outra categoria, né? Isso aqui é outro sistema. Nem, mano, tá ligado? Cara, eu tenho amigos gay, tenho amigos negros, tá ligado? Tem gay na minha família, tem negro na minha família. Meu papai é negro, tá ligado? Tá entendendo? Tem gente gay na minha família. Aqui na rua, aqui onde eu trabalho, brother, tem gay que passa, eu tenho que tomar cuidado, porque eu faço tanta amizade com um homem gay que ele acha que eu também sou gay. Eu não sou gay. Eu gosto de buceta, tá ligado, né? Ah, principalmente aquela que fede, é. Isso, eu meto a língua e já era. Tá entendendo? Eu não vou chupar a xoxota de canudinho, tá ligado? Né, ó. Entendeu? Lembra lá do meme? Tem um meme lá do gordinho, né? Ah, pode crer. Por falar em gordinho, também tem, né, moleque? Aqui, ó. Tem gordofóbico, né? Gordofobia, né? Gordofobia, né? Olha lá. É outra causa, olha lá, né? Gordofobia, tá vendo? É tudo ser humano, brother, ó. Ser humano, né? Negro e o gay. Os gordinhos também. Eu tenho medo, brother. Eu tenho medo de chamar alguém de gordinho, tá ligado? Eu falo fofinho, né? E fofinho, fofinha, mulher no caso, né? Eu não chamo mais, mano, as pessoas que eu converso que é negro, eu não falo mais assim, ó. Até um tempo atrás eu falava, e aí, neguinho, tudo bem? E aí, negão, né? Tipo assim, tá ligado? E aí, negão, e aí, neguinho? Eu tô com medo, cara, tá ligado? Aí, do nada, eu tô conversando com um negro na rua, e aí eu tenho intimidade com ele, tá ligado? Aí eu falo, e aí, neguinho, como que foi ontem lá? Aquela situação, vai. Alguém passa na rua, escuta eu falando neguinho, já era. Vai chamar a polícia, os bombeiros. O Elon Musk, tá ligado? O Satanás, o Kratos do God of War, tá ligado? A mesma coisa é isso aqui, ó. Antes a gente até podia brincar, mano, de chamar o homossexual. Ei, bichona, viado velho, tá ligado? Ei, viadona. Mulher, no caso, é sapato, né? Nem fudendo, brother. Que eu brinco com alguém chamando assim, ai, sapatona, né? Vai, tu é louco, mano. A mesma coisa é a porra desse óculos aqui, ó. Eu tô com medo de usar ele, entendeu? Entendeu, cara? Eu tô com medo de usar esse óculos aí. E aí, as pessoas falam, e aí, Ricardo, porra, você tá defendendo a causa? Que porra é essa, entendeu? Lembra que o meu nome agora é esse aí, ó, né? Manuel Lacron, né? Lacrei, consegui lacrar inclusive com o Microsoft Paint. Ó, que interessante, né? Manuel Lacron, né? Ou seja, esse vídeo que eu tô gravando aqui, brother, foi quando eu fui montar um personagem hoje, né? Eu fui fazer uma caracterização e aí eu fiquei olhando com óculos. Eu fiquei olhando pra esse óculos com medo, tá ligado? Eu falei, caralho, brother, peraí. Eu não posso mais ficar usando essa porra aí, tá ligado? Não, cara. A mesma coisa a outra sigla lá, o... Como que é? Black Slero Mero, né? Black Slero Mero, como que é? Aqui, ó. Black... Mero, né? Como que é? Mero... Lero, eu não sei. É BL... Aqui, ó. É Black Lives Matter, né? BLM. Tu acha que eu vou usar uma camisa dessa aí com esse bagulho escrito na rua? Nem fudendo, brother. Isso aí, ó. Tá vendo? Isso aqui bastou um minuto, brother, né? Tá ligado? Um minuto que um negro botou isso aí abaixo. Isso aí, ó. Esses bagulho aí, tá ligado? Olha lá. E eu não vou nem entrar em assunto sobre as pessoas que já defenderam essas causas aí. Todo mundo, a maioria já morreu, tá ligado? O que mais tem, brother, é música que fala sobre negro e afins, ó. É tudo ser humano, tá entendendo, cara? Deixa eu fechar ali, né? Fecha.
Pra eu poder finalizar, né? Aqui, ó. Pronto, né? Pra finalizar, né? O que acontece? Se der tempo, né, cara? Né? Por isso que eu gosto de olhar lá pro... pra inversão do campo magnético, né? Se der tempo, cara... ainda iremos ver um ser humano olhar pro outro, tá ligado? E falar, caralho, tu é igual eu. Entendeu? Porra! Você tomou... como que é? Deixa eu ver aqui. Você sofreu um acidente, né, amigão? Tu quebrou a perna. Porra, eu também. Eu sofri um acidente, eu quebrei a perna. Tá entendendo? Somos todos a mesma coisa. Todos iguais, né? Mas, né, cara? É uma longa história. Aliás, né? Estamos no fim da história, né? Se eu for avaliar, molecão. Se tu for analisar, mano, estamos no fim da história, tá ligado? Mas, né? Ó, a dica que eu dou pra você viver bem, tá ligado? Não faça parte de nenhuma daquelas, sabe? Grupo de que bota bandeira, sabe? E vai na avenida e faz passeata, carreata, cara. Não se envolve nisso aí, tá ligado? Não faz isso. Tu é negro? Quando alguém te chamar de negro, mano, dá as costas e vai embora, tá ligado? Tá entendendo? Sabe pra quê? Pra você conseguir ter um pouco de paz, entendeu? Somente pra isso, pra tu ter paz. Se tu não querer paz, molecão, basta você começar a se envolver aí nessas causas aí, mano. É 40 mil pessoas lá fazendo, levantando bandeira. Vamos lá? Aí tu pega e vai. Aí, meu camarada, entendeu? Lembra do Clodovil? Assiste, brother. Assiste as entrevistas do Clodovil. Entendeu? Morgan Freeman. Tem uma galera aí, brother, que se eu for ficar aqui falando... o vídeo vai passar de uma hora, tá entendendo? Aqui eu tô resumindo, entendeu? Tudo, olha, pra tu ver, né, ó, aqui, ó. 56 minutos, né? Cara, só, eu fiquei revoltado, sabe com o que, bicho? Quando eu sempre monto o personagem, mano, e uso o óculos, tá ligado? Hoje, mano, hoje, eu fui montar o personagem aqui, eu falei, caralho, brother. Eu vou montar, mas eu vou ser o Lacron. Na verdade, eu sou ele aí, tá ligado aí, né? Eu sou o Manuel Lacron. Fechou, molecão?